São para vocês, nunca mostrei ela, né? Hoje tem quase 2 anos essa bike aqui. E ela tem uma bateria de 60 amperes Moura aqui dentro. Que eu tô segurando o refletor, tá só eu aqui. Aí mandamos o dia que eu vou conseguindo, vai fazendo isso aqui, ó. O rapaz botou aqui YouTube, pregador de rua, Belém do Pará. Tudo vermelho e preto. Microfone engatado aqui, tiro daí. O sininho aqui, essa luz aí eu apertei a pilha, pega 3 pilhas. Aí tem um apoiador de celular aqui, tem uma câmera aqui, que meu filho me deu, essa outra aqui também. Eu vi que é tudo um vermelho e preto. E essa força aqui que hoje temos, né? Uma potência de som aqui, qualidade aqui. Tudo novo, vai estragando, vou comprando, né? Pneu novo, câmera, isso tudo a gente tem que ter, né? Brevemente comprar pneu novo para frente, mas para longe, bike som, aqui alto-falante de qualidade, ó. A placa aqui, essa placa é enrolada, essa desenrola na hora que eu vou fazer, trabalhar, né? Essa câmera aqui é para filmar o meu trajeto. E é isso aí, ó. Aqui o pedestal, o tripé, né, que quebrou, a bomba, enchi pneu, a outra câmera aqui do lado. Se eu ando por aí, tem uma capa de plástico ali. Esse é outro bicicleta no meu trabalho. E estamos aí, mano. Ó. Coloquei marcha, não tinha. Porque tem muita ladeira. Aí é muita força. E aí com marcha melhorou muito, ficou macia. Mantém os pneus tudo cheio. Então é investir, né? A gente ama fazer esse trabalho de pregar a palavra de rua. Palavra de Deus, meus irmãos. Deixa eu ver se vocês estão aí. Tá aqui, ó. Uma bike muito macia, toda no rolamento. Tudo no vermelho e preto. Eu não sei por que surgiu essa ideia de vermelho e preto. Vou ver se dá para mostrar para os irmãos aqui, ó, a bateria aqui dentro. Vou pôr a bateria. É a bateria de carro. Essa aqui já tá para terminar o prazo. São 2 anos de bateria. Aqui é uma caixa de madeira. Ó, bateria, tem o carregador hoje em dia, temos tudo isso, graças a Deus. Eu não tinha. O de força do trabalho, os irmãos foram ajudando, aí a gente foi fazendo esse trabalho, né? Então tá aí, ó. Aí o irmão Cosme me deu um microfone sem fio. Estamos aí. Eu quero trocar essa caixa de madeira, quero colocar aqui um negócio que bota em moto atrás, que é vermelho e preto, né? Aquelas caixas que é própria para moto. Aqui atrás, brevemente, em nome de Jesus. Essa lâmpada aqui eu mantenho sempre em locais escuros, que ela já acende automaticamente para mim ler a palavra. Tá entendendo, irmão? Então é isso. Aqui, ó, tudo automotivo. Mesa de áudio. E isso já ficou muito melhor, mas não era assim não. Eu também vou, dinheirinho que eu vou pegando, eu vou colocando, né? Para ajeitar, para tá. Tem que comprar pneu novo. Aí, quer dizer, rodados, tem de reserva. Às vezes fura, já fiquei. E aí, irmão Cosme, já ficamos muitas vezes situação difícil aí. Já pensei, isso aqui é muito peso. E o irmão Cosme carregava isso aí pra gente. Ele disse, não, o senhor já tá velho, senhor. Ele carregava assim à frente, até numa oficina, isso aqui é peso, irmão. Aqui na frente é muito peso. Mas graças a Deus, tudo Deus recompensa os irmãos, né? É verdade, é graças do Senhor Jesus para todos os irmãos, um abraço. Continue sempre orando. É um prazer andar de bicicleta.
pregando a palavra de Deus a nossos irmãos, tá? Deixa de colocar para os irmãos esse vídeo. Aqui tem um alarmezinho, tem que comprar outro para trás. Permite locais escuros na rodovia. Então vamos continuar anunciando o Evangelho para todos. O Evangelho da graça, o amor ao próximo. Não é por obras, não é por amor, tudo é por amor. O amor do Senhor Jesus na nossa vida e a gente pelo nosso próximo. Tá bom, meus irmãos? A graça é um favor imerecível, nenhum de nós merecemos. Nenhum de nós, ninguém. Favor imerecido. Mediante a fé. Que a fé é o que é? É fé naquilo que você não vê. Você é o verdadeiro adorador, né? E o dom de Deus, que é dom, presente. A gente não merece, mas o Senhor nos deu presente. A todos nós. Então, vamos pregar essa mensagem. Como eu digo, não é a obra que salva, é a graça do Senhor, tá? Fico bem tranquilo, que Deus continue abençoando a todos os pregadores de rua de todo o país.